Salve família, beleza? Bom pessoal, o que eu vou fazer aqui agora? Como eu tinha falado no vídeo anterior, eu vou fazer uma playlist de funk. Já deixei aqui no jeito pra mim ver o voltímetro, como que tá. Eu vou tocar com a lona fechada mesmo, pra vocês verem como que fica com a lona fechada. Deixa eu escolher aqui as minhas melhores músicas que eu acho que vai tocar bem nesse som. O meu rádio é aquele rádio Bluetooth da Pioneer. Ele não é tão bom, ele tem pouca regulagem. Só que aí a gente coloca o processador, aí ele fica bacana. Essa daqui toca bem. No pique do GBR, vai. A gostosa do bailão que agora sim, vamos aumentar e vamos ver até onde que vai. Vamos ver o monitor de clipe ali do módulo também. Olha lá. Essa aqui também tá tocando bem pra caramba, todo mundo tá ouvindo ela. Veio de novo e eu falo pra você, tu curte funk português, agora vai ver em inglês. Funk, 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 baby, e funk, funk, baby. Ele te come, te come, te come, te come, te come, depois joga fora. Ele te come, te come, te come, te come, te come, depois joga fora. Ele te come, te come, te come. Essa aqui tem um grave também forte pra caramba, ela. Ela tá se gabando, explanando pras amigas que agora tá namorando. Nossa, olha esse grave nessa música, cê é louco, galera. Ele é santinho, até apelido deu. Contar pra todo mundo que é seu presentinho de Deus. Falar pra todo mundo que é seu presentinho de Deus. Mas aí. Essa aqui tem uma batida seca da hora também. Tem palavras de Vascão, né? Ela vem que vem pro fluxo, quem deu as cartas é o papai, deixa passar que eu peço. Bom galera, então é isso aí, vocês puderam ver como que tá o som da Montana tocando. Quero trazer mais vídeo de som aí, se tiver alguma música que vocês querem ver com ela tocando, com o som aberto, com a lona aberta. Logo logo eu vou ver se eu consigo comprar um suporte para GoPro, para colocar aqui atrás do vidro e dar um rolê com ela na cidade aí andando. Então é isso pessoal, espero que vocês tenham gostado aí, se inscreva no canal, deixa o like aí para fortalecer nós. Valeu, tamo junto, fui!